Chegou mais cedo pra ver o Sepultura aí. Vamos detonar que eles estão filmando essa porra, falou? We'll be right back.
Valeu aí, meu. Aí, moçada, quem aí tem players em ti? Algum de vocês comprou o último play? Causa dele. Então, a próxima música desse play, não preciso explicar do que se trata. Essa música chama Amen. We'll be right back.
pale gray sky, we shall arise! Let's go.
Nós vamos tocar mais uma música do nosso novo disco, Chaos AD. E essa música vai pra imprensa mentirosa. E só falou bosta essa última semana aí. A maioria falou bem, mas uma falou mal, mano. Então vai aí, propaganda! Amazon, all I dream is wrong. They pour into the sun, and it's just a bird.
Multishow ao vivo no Hollywood Rock 94, você acompanhando aí a pauleira do Sepultura. E o pessoal tá voltando. E o público quer mais. Tem mais uma, é porra! Vamos gritar então, hein? Aí, em homenagem a todo mundo que veio aqui e ao Metal Nacional, pra fazer uma dica com o Gordo do Ratos. Alô? Crucificados pelo sistema. Great to live!
Hollywood Rock 94. Seu Max Cavaleira com o filho Zion. Apresentando aí o filho ao público brasileiro, como ele fez em São Paulo. Bom, foi o final aí do show do Sepultura. E aquela surpresa que nós falamos realmente foi confirmada. A participação do Sepultura com os Titãs para encerrar a apresentação dos Titãs no Hollywood Rock 94. Adrenalina pura na Praça da Apoteose, no Rio de Janeiro, no Hollywood Rock 94, foi a apresentação dos Titãs. Hein, Oswaldo Feital, o que você achou aí da apresentação dos Titãs? Achei energia pura, Cacá. Eu achei que o Titãs está super revitalizado com a produção agora do Jack Endino, que produziu o último disco deles, o Titanomaquia. E com esse apoteose final, na verdadeira apoteose com Sepultura, não podia ter sido mais espetacular. A banda começou, ela fez um medley dos seus maiores hits, com os sucessos do último disco, numa velocidade que parecia mais um grupo de punk, e acho que conquistou o público que estava lá. Foi um sucesso, a expectativa superou.